Vai pro chão em Almastra. Eu vou deixar aí. Tá demorando pra um caraças. Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Aguarde mobilização para a zona de combate. Sério, mano. Vante inimigo na área.
Tarde, Ednis. Como é que você tá, irmão? Na paz? Pô, cara, tem uma notícia boa pra você. Falta só 5 armas lá pra terminar de upar. Só 5 arminhas. E aí, Fernando, valeu pelo like, meu bom. É nóis. O cara não tinha morrido, não. Mano, o cara não morreu, velho. Vou ver, eu vou terminar. Hoje eu só vou dormir na hora que eu terminar de upar sua conta, cara. Vai estar o double XP lá, que amanhã você tá tranquilo pra jogar com a arma que você quiser, cara. Caramba. Sacanagem comigo, né? Fechou, mano. Ô, Ed, se terminar a parte daqui, eu já vejo. Ficar mais de boa aqui. Vamos pensar na base secreta. Compensa e não compensa. Vou lá só pra falar que eu fui. E aí, Clay, valeu pelo like aí, meu rei. É nóis. Muito obrigado por compartilhar a live. E aí, Clay, melhorou da coluna ou nada? Rolou, cara. Valeu pelas estrelinhas aí, Clay. É nóis. Mander Cleison Ferreira mandou 50 estrelas. Comprar o plante. Ih, esqueci que o ataque foi bugado na loja, mano. Falei, brigadão aí pelas estrelinhas, cara. É nóis. Galerinha, essa semana eu vou voltar com a live aí normal, cara. Essa semana eu dei uma desdeixada aí, cara. Fazendo live poucas horas. Já meteu uma diminuída, cara. Mas é porque eu não tava tendo muita escolha, não, sabe? Melhorei, graças aí sim, Clay. Graças a Deus, mano. Obrigadão pelas estrelas aí, cara. Você chegou a usar a sniper que tá matando com um tiro aqui, Clay? Ou não deu tempo nem de você testar, mano? Ah, é outro vant. Aí quebrou minhas pernas. Modo aqui o cara joga mais em paz, mano. Ressurgência lá tá, já tava de saco cheio já. Vamos fazer. Sim, já. Isso é top. Eu vou acompanhar lá, dependendo do horário que você fizer a live. Se não for de madrugada, eu quero assistir. Mas fica salvo, né? Eu assisto depois também. Alpinas. Não compensa fazer essa base aqui, não.
sai fora, deixa essa base aí. Não, eu não vou pegar o avante avançado e nem o cara. E Blue também. Top, top, o Edins. Cara, eu não ia comentar com ninguém não, mas vou comentar com vocês que tá aí na live. Tô pensando em migrar pro Warzone Mobile, cara. Se tiver pro PC. Migrar não, né? Fazer live dele também. Me expressei errado. O que vocês acham? Você vai fazer lá na Twitch, né, o Edins? Cara, eu quero assistir. Eu fiquei. Ó, pelo que você me falou aí desse jogo aí do Zelda lá, ou no lá, eu interessei, cara. Sabia que você ia pôr a cara aqui de novo. Os caboclos que não se contentam. E Eduardo, valeu pelo like, meu rei, é nóis. E aí, Clay, tá de folga hoje ou nada? E os caras jogando até aí, mas confesso que não me segurou. Sério, cara. Esse estilo assim de Free Fire não me agrada muito. Tem gente que gosta, eu não gosto muito não, sabe? Mas é porque geralmente esse jogo mobile assim dá no lançamento assim costuma dar muita visualização, sabe? Pensei em fazer de manhã. Foda que não tem servidor BR, né, cara? Vou jogar assim, só que eu tô com um problema quando eu fico no cadeira, tá me dando dor nas costas sobre. Só jogar uma hora. No máximo, tá ligado? Tô ligado, play. É, a sua cadeira é aquela gamer, cara. Eu vi uma galera reclamando daquela cadeira lá, que tava dando as costas. Aquela própria pra aquela gamer mesmo, sabe? Salve, Alex. Muito obrigado pelo like aí, meu rei. É nóis. Estranha a movimentação daquele cara ali. Eu queria chamar a minha atenção, tá? Ele já tá ali no muro ali já. Cara, já passou, tô ferrando. Tá zoando com a minha cara, mano. Salve. E aí, Alex? Foi jogar, avisa, mano. Nós precisa treinar aí, cara. Eu vou ver se eu consigo logar à noite. Hoje eu não vou conseguir, eu tô upando uma conta, cara. Mas eu vou logar na hora, no horário que vocês logam aí pra gente treinar, mano. Devil faz a garra mais público. Sim, Ed, mas eu não vou largar com o COD, não. Eu me expressei errado ali, velho. Tem que migrar. Não é bem migrar, né? O carro ali tem um cara. Eu vou pacífico, que é um aberto danado. 300 por L me fudeu. É, mano. É, não, o Clay, eu vi uma galera reclamando, cara. Essa cadeira aí, que pagou, tipo, 1.000 conto aqui no Brasil aqui, e a cadeira da dor nas costas, sabe? Eduardo, muito obrigado por compartilhar a live. Muito obrigado pelo like aí, Jadson.
Boa tarde, Eduardo. Como é que você tá, mano? O que você me conta de bom aí, cara? Cara, eu vi os caras falando lá de uma cadeira de escritório. Vou ver se eu acho ela aqui, eu te mando, mano. Cara, ela aparenta ser bem confortável, sabe? Eu acho que vai ser mais ou menos por esse aí que você mandou aí. Cara, hoje eu tô numa sorte pra achar avante que eu vou te falar um negócio, mano. Esse é o quarto Vant dessa partida que eu acho, véio, sem exagerar. Vant inimigo ativo. Só tem um BO muito grande, cara. Esse lugar aqui é muito ruim pra tretar. Véio. Vou jogar, avisa, Alex. Na escola aí pra dar um treino. Não sei se eu te falei, mano. Eu te perguntei se ia jogar. Cara, isso aqui não foi muito uma boa ideia, não. Bante inimigo na área. Ah, a mira dessa arma aqui, ela não é centralizada. Agora que eu fui ver isso. Entrei na mente do cara, ele esqueceu que eu tinha postado uma mina aqui. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Tava hoje no Monster. Tô te lembrando a mecânica de jogão. Pena que nem todo mundo gosta. Esse cara, expectativa do próximo. Que jogo é esse, ô Ednis? Eu não sei que jogo é esse, mano. Cara, ele tinha alguma coisa interessante, velho. Tô com medo de lutear ele aqui e se foder. Quase, né? Por isso que ele não me matou. Aonde, cara? Aonde, mano? Ah, cadê esse cara, mano? Camper fudido, cara. Os
cara não vai me enxergar aqui nunca. É antigo, 2017. Eu vou testar ele depois, cara. Vou pesquisar sobre ele depois, né? Ele é RPG, FPS, é o quê? Eu tô achando que aquele é o Maia. Escudão. Ó, bonitão, fica brincando aí. Pra ver se eu não vou arrancar seus dentes. Caixa de armamento aliada a caminho. Chegou aqui numa hora que eu vou te falar um negócio, cara. Poxa. Calma, esses caras me acertam essa termita, velho. Tendo jogo um ataque, né? Eu acho que ele jogou um ataque. É o Maia, né? Sabia, cara. Ah, foda isso aí, ó, cara. Ah, esse lobo aqui tinha cara camperando. Dois caras ali, velho. Acho que os caras estão jogando antes de mim, hein. Tô vendo umas pesquisas desse jogo aqui. Não tá tendo hack ontem. Nós pegou duas play com hack em do. Ah, que bravo. Play, eu vou te falar uma parada aí, cara. Tem dois caras aí. Um que cria cheater e o outro que mexe só com DS4. Antes eu nem falava em slime, não. Pra não ficar explanando aí, mas... foda-se. O cara que só cria DS4 implicou com o cara que cria cheater. Entendeu? Aí, os dois tá numa guerra agora. Ver qual que... qual que difama mais o outro, entendeu? E os caras estão vendendo muito DS4, cheater pro COD, cara. O cara que cria hack lá, ele, tipo... ele faz hack e foda-se, não tá nem aí, cara. Aí esse outro lá, mano, esse outro que só cria DS4, diz ele que configura DS4. Tá vendendo uns DS4 lá que é de graça, uns scripts pro Cronos de graça, mano. Aí os dois tá em guerra, mano. Ah, você precisa ver a putaria. Por isso que ultimamente aí, mano, tá saindo muito esses vídeos aí dos caras explicando DS4. Aí o Tony Boy, cara, foi lá e chamou esse tal de Seven pra gravar um vídeo lá, pra ele explicar como, o que que o DS4 faz, né? Eu não sei se você chegou a ver o vídeo do Tony Boy lá. Nossa, aí agora os dois caras estão se matando lá agora, porque... o Tony Boy chamou o cara pra fazer o vídeo, né? Pra mostrar como que o DS4 funciona, né? Cronos funciona, o que que o DS4 faz. Ah, mano, virou uma putaria essa semana aí. Depois eu vou ver se eu acho os vídeos e te mando. Essa semana aí, cara, pra mim foi o... eu desanimei de jogar, mano. Por isso que eu não tava fazendo nem mais, tipo, mais que 3 horas de live. Eduardo, valeu pelo like, valeu por compartilhar a live aí, mano, é nóis. Vamos ver se o cara vai topar o Maia aí, é por isso que eu não puxei ainda. Os caras da Antivision se desabafou, tá ligado? Eles não estão conseguindo controlar. É só mudar o anti-cheater, cara. Só trocar o anti-cheater. Agora os caras têm um orgulho enorme, cara. Em tipo, os caras ir lá e falar pra todo mundo. Cara, meu anti-cheater não tá funcionando, eu vou trocar, entendeu? Nova zona segura localizada.
Entra lá no... Ah, eu não lembro o nome, o canal do cara do DS4 lá. É porque assim, cara, no meu ver, o cara que vende cheater lá, ele para... Eu, na minha humilde opinião, ele parece que configura o DS4 lá melhor que o outro cara, entendeu? Que ele é programador de cheater, né? Então o cara vai saber programar o DS4 certinho lá. Eu, particularmente, cara, eu nem tô esquentando que sei mais, não. Eu já cheguei num nível, assim, que eu... É tanta coisa que eu fiquei encabulado, entendeu? Pior que DS4 Cronos, Activision não detecta. Então, mesmo banindo... Cara, e o Cronos DS4 continua... Dá pra detectar, o Alex. Aí dá pro cara detectar. Você concorda comigo que quando o cara altera o arquivo do jogo, o pessoal lá da Activision dá shadowban na sua conta, né? Eles dão shadowban na sua conta vai pra análise. Quando você tá com hacker, o cara vai lá ver os arquivos do seu jogo lá. Se tiver alterado, cara, aí é ban permanente. Os cara não volta atrás, mano. Nessa varredura, cara, eu tenho certeza que os caras devem ter alguma forma lá de fazer varredura no PC do cara e ver que o DS4 tá lá instalado, entendeu? Ou o próprio soft do Cronos Zen tá lá instalado no PC, cara. É só os caras barrar isso aí também, cara. Beleza, o cara tá usando DS4 Cronos ali. Bane o cara e foda-se, mano. Foda-se. Agora o cara usar Cronos no... Como é que chama, cara? Nos consoles? Aí é foda, cara. Eu acho que a Sony, o Xbox aí em si, a Microsoft devia tomar a frente nisso aí, cara. Banir um pouquinho as galera. Hoje em dia eu entro no YouTube, cara. Tem um monte de vídeo de tutorial ensinando ali o cara usar DS4 e Cronos, cara. Esse tipo de conteúdo não podia existir ali, velho. Fica muito acessível pro cara, velho. Muito acessível, entendeu? Eu acho isso muito errado, cara. Eu vou, ai, valeu pelo like aí, meu bom. É nóis. É, o Cronos Zen, você configura ele, coloca no, você configura ele no PC e conecta no seu console. E foda-se, vai funcionar, entendeu? Não, o Alex, tem outros programas aí, cara. Tem outros programas pra emular, mano. Os caras usam o DS4 como é tipo... Pô, é tipo um amuleto, entendeu? Um cara ali, ele tá usando... Cara, eu não sei nem fazer uma comparação. O cara usa, fala que é pra uma coisa, mas ele tá usando pra outra, entendeu? O cara abriu o DS4 de lá só pra tirar input lag, mano. Tem um programa que faz isso no PC, velho. Não precisa do DS4, cara. Isso aí é desculpa, cara. Tem outros programas, outros software que... Faz o, se não me engano, o Barba Ruiva mesmo, ele usa outro lá sem ser pro DS4, sem ser o DS4, entendeu? Porque ele joga no, parece, controle do PS no PC. Ele usa outro software lá, eu não uso o DS4. E ele falou, né? Ih, Ednis, tem coisa demais, cara. Hoje em dia, os cara, ele usa um programa lá. Esse cara aí, ele faz esse tipo de cheater lá, ele tem o próprio programa dele. Esse programa lá, ele vai emular o seu... Ah, me esqueci. Melhorar a iluminação aqui. O Alex. Tem uma parada aí agora, Alex, a galerinha que tá na live aí. Que você emula o. Você coloca o aimassist no seu mouse teclado, que tipo, vai ser como se tivesse no controlão. Aí desse programa você manda pro DS4 e no DS4 você bufa o aimassist do mouse teclado, cara. Já é bem quebrado o aimassist, né? E o cara bufa ele, joga no mouse teclado e ainda. Uso o DS4, mano. Tipo, não é um cheater, né? Mas é uma vantagem ali.
Cara, muito obrigado pelo like, Júnior, também. Sim, pô. Depois eu vou te mandar os vídeos aí, Clay. Tem o programa por si só, ele já coloca um assist do seu mouse teclado, né? Que você vai jogar no mouse teclado e na sua tela aqui vai supor. Vai ser como se o cara estivesse jogando o controle, né? Mas ele vai estar no mouse teclado. O comando vai ser igual no controle, só que ele vai estar no mouse teclado. Sinceramente mesmo, hoje o cara que eu quero que se ele quiser ganhar dinheiro, ele vai criar conteúdo dessas paradas aí, entendeu? Que tá faltando muito um cara que saiba explicar. Vai ser no murro agora, cara. Sério, Clay? Não, pô, eu entrei no Discord dos caras lá pra entender, entendeu? Eu entrei lá pra ver o que que os caras estavam usando. É porque teve um dia que tava o Snarf e o Tony Boy aí comentando aí, que postou no Twitch lá, que se a galera soubesse que a galera tava usando no código agora, as pessoas iam ficar meio que perplexas, sabe? Aí eu fui pesquisar, pô, e descobri isso aí, mano. Eu entrei no Discord dos caras lá pra ver, velho. Oh, o Jonathan entrou aí na hora, cara. E fora os caras que usa cheater, ele sabe disfarçar, né, o... Aí por conta dessa treta aí, dos caras aí... Essas treta aí, cheater contra cheater aí os caras começou... Aí começou a explanar aí a galera aí. O DS4, o que o DS4 faz, entendeu? Colocar lá no YouTube, lá, DS4, lá vai aparecer um monte de vídeo desse tal de Seven lá e desse outro cara aí. Não, ninguém tá por não, moço. O código já era, velho. Virou... Tinha um joguinho antigamente, cara, que era muito bom e o Cheater tomou conta. Eu esqueci o nome, mano. Acho que era o Warface. Eu acho que era o Warface mesmo, cara. Warface era um jogo da hora, mas o Cheater tomou conta, velho. É o código hoje. Ué. Puro é só eu também sou puro, Clay. Que isso, cara? Semana aí eu dei uma desanimada boa de jogar, cara. Eu tava, não tava fazendo mais que 3 horas de live. Sinceramente, eu desanimei muito na hora que eu... Que eu vi lá os caras brigando pra ver quem vendia mais cheater, entendeu? Um difamando o outro lá, cara. Eu fiquei perplexo. E aí, Lucas, valeu pelo like, meu bom, é nóis. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente.
Tá mira em dia, hein, cara. Avante inimigo na área. Avante R hostil no ar. Pior que meu loadout tá ali, né, cara? Tô parando é foda, né, Clito? Que... Pô, a galera que eu mais tô jogando aí é vocês, cara. E o jogo tá assim, mano. Esse cara, querendo ou não, minha... As igrejas começou a seguir. Querendo ou não, minha life caiu muito, cara. Uns dias pra cá. Ah, agora eu tô no mato sem cachorro aqui, hein? Não que esse sniper do cara nem dói, velho. É foda, querendo ou não, tipo, esses dias agora ali do finalzinho da season. Esse aqui era um cara. O dia que eu mais ganhei dinheiro com live, entendeu? Que eu consegui manter aqui em casa e tal, se conseguir pagar minhas coisas direitinho. O jogo deu essa queda brusca aí, velho. Foi foda, né? Quando nós pegou o Nuke lá e tal, os cara. Ganhei muita estrela. Pagamento da roxinha, cara. Deu pra pagar muita coisa, sabe? Cara, acho que tá pelo... Tá no subsolo, né? Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Dá pra interceptar ele aqui, ó. Eu nem sei onde que desce, mano. Nem compensa. Eu tava pensando em ir pro mobile lá, mas só com o mobile também. Deve tá, deve ser full cheater também. Agora não, mas no instantinho os caras dão um jeito. Tentar pegar a posição desse cupincha aqui. Eu acho que dá pra subir ali naquele duto ali, ó. Ah, foi o... Ô, Lucas, muito obrigado pelo like aí, meu rei. É nóis, cara. Desculpa aí pela demora de te responder. Aí deu um branco aqui agora na minha cabeça. Muito obrigado pelo like. Deu like também, só seguiu não. Muito obrigado pelo like aí, meu bom. Muito obrigado por seguir a página. É, falou que você ia hoje cedo, Jonathan? Safado. O Antônio tá, tipo, tá te procurando aqui mais tarde, que você parou de jogar. Não atende mais ele. Ideia meio doida. Meio doida não, acho que é a minha melhor opção vir por aqui. Sai ali, não, desculpincha, me fez mais cedo. Caralho, velho. Curava que esse
cara não tinha me visto, velho. Ele fingiu que não viu, safado. Fui confiar que ele não tinha me visto e dei a volta nele. Tomei no cu, velho. Como que abre isso aqui? O cara não morreu, velho. O Molotov passou no meio das pernas dele, hein. Não. Ali no... Os caras é da sorte ali, aí vai achar alguma subida aí ainda. Cadê? Só tá baixando, velho, de uns 6 dias pra cá, velho. Um jogo de jogar com essa ISO já. Aí, isso tem mais dano que aquela outra arma lá, cara. Não, era pra ser o contrário, né? Aquela outra arma tem mais dano que a ISO. Gastov, eu tava jogando com ela o dia. Na verdade, antes da ISO, eu tava jogando só com ela. Vou puxar ela aqui agora pra testar. Sete meia dois, né, Alex? Inimigo descendo na área, de olho no céu. Já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate.
E aí, Lucas, valeu pelo like aí, meu. E é nóis. Uma tarde aí pra você. Se quiser jogar, Lucas, cola no Discord aí, mano. Ai, ai. Parece que estão as 2 horas que eu tô jogando e já só tem 45 minutos. Quase peguei o loadout ali sem querer. O loadout. Ah, o reizinho. Beleza. Será que não vai achar? Ah, achei. Acerta a cabeça de um lado do outro lado. Um cara que eu tinha morrido. Os inimigos mobilizaram Vant R. Tem dois caras aqui agora. Ah, não. Atacar a grana aí com pincha. Sorta. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. E aí, Davi, como é que você tá, mano? A paz? Boa. Pegou a coroinha. Bem, graças a Deus, Davi. E aí, como é que você tá, velho? Vante inimigo na área. Tá com TTK bom a Kastov e Alex. Vante inimigo ativo. Solicitando apoio aéreo. 3-1, alvo avistado. Ataque a caminho.
assegurar. A gente interceptou a rede inimiga. Alerta vermelho funciona, velho. Mano, na verdade, o cara nem em mim eu tava mirando. O cara estiver correndo de alguém, viu, pra passar na janela. Tamo, tipo, o problema dela é 40 munição. É, esse é um BO. Se o cara estiver jogando squad ali, talvez deixe ele na mão. Ah, velho, eu vou trocar de conta, tô perdendo KD, porque não tô clicando, velho. O cara dando vault na minha frente, eu tô morrendo pra ele. Caralho, velho. Falta o loadout ter caído lá embaixo. Já tô morrendo tanto que nem o contador de KD do minha arma tá funcionando. O trem tá feio, mano. Pedrada, mano. Vante inimigo na área. Tem um esquadrão inimigo caindo. Alex. Gostei, viu? Que me estressa, cara. Tinha dois caras me marcando. Aí eu consegui levar um. Fui guivar pra me passar uma plaquinha, né? Morri pra dois caras. Cara que tinha alguma arma que presta, véio. Do jeito que ele tava correndo, eu vou te falar, mano. É muito azar, né, velho? Você tá entre os 10 melhores. Na loja ele pega uma arma, velho. É bom, deu. Se não deu, foda-se. Ah, do jeito aqui não vai dar bom, não, pô. Normal.
Não tem munição. Tinha munição de carro. Morra aí, seu verme. Tá certo que você não tinha munição também, mano. Ó, tinha munição ali, hein. Ó, filhão, atravessa. Vai sair dele que nem louco. Vai passar, ficou olhando. Sacanagem que você não vai sair dele. Eu falei que ele ia sair que nem louco, foi passivo. Ah, velho. Um sério problema hoje, na moral, velho. Skill. Tá me faltando hoje. E o KD tá subindo. Não sei como não, mas tá subindo. Perde muita trocação close, velho. Isso aqui. E aí, Barba, valeu pelo like, meu rei, é nóis. Uma tarde aí pra você, cara. Faltando uma tétima aqui ainda, né? Essa bosta aqui da velocidade de movimento vai ficar bem rápida.
Ei, Barba, como é que você tá na paz? Ou ontem a minha. Tá a minha. Como é que chama, cara? Esqueci, Barba. Ontem a minha internet caiu, cara. Aí eu desanimei. Foi foda, tu já tá desaibado de jogar, energia, internet cai. Aí eu fui ficar de boa, fui upar uma conta. Achei grana. Comprar o Lodas, ó. Me dá safe lá, ficar bem posicionado, cara.
Acabou? Tá, tá bravo, filho. Joga ataque. Pula no ataque. Foda-se. Cara, ele não morreu, eu não entendi agora. Assegure as estações antes da gente perder acesso a... Só faltam 25. Continuem assim. Vante inimigo na área. Mais uma vez eu morri pro som do jogo. Não escuto o cara, velho, é foda. Comprei um monte de parada errada na loja ali, velho. Comprei. Comprei uma caixa de munição, velho. Online na AO.
chegando. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Combustível do Vant acabando. Voltando pra base. Cara, tô bugando os comandos tudo, mano. Vai botar a cara na esquerda. Pior que não, nem era ele. Inimigo descendo na aula. Ataque aéreo, precisão inimigo, cuidado! Desativada. Agora é tudo ou nada. É muito delay pra fazer uma animação, tá ligado? Ai, velho. O cara põe uma barreira ali, porque o cara bate nela. Aí ele não passa do pixel de tiro dele. Quando o cara tem uma mira ruim, eu tenho que jogar assim. Você tá entre os 5 melhores, continue assim pra vencer. Foda, velho. Essa porra de jogo não dá visualização mais, né? Foder com isso aqui, cara. Agora
Ei, Mike, valeu pelo like, meu bom, é nóis. Boa tarde pra você, cara. Ótimo final de semana. Tô com tá dando visualização, vou pôr a conta do rapaz aqui enquanto eu faço live. Eu faço, ó, trampo aqui. Já faço a live ao mesmo tempo. Falta uma, duas, três, quatro, cinco armas só. E aí, Marco, como é que você tá na paz, mano? Sete. Pô, você pode explicar pra ele que você arrumou dois caras pra jogar com você, que aí tu fechou a sua equipe. E ele não arrumou a dele lá, outro cara pra jogar com você. Fechar o trio, né? Aí é foda, pô. Você que sabe, cara. Eu tenho que ver só que hora que vai ser o do horário ali do Alex, né? Pra não ter. Ah, não, mas de todo jeito não tem como ser mesmo horário, não, né? Que é o Maia que vai estar fazendo. Aí você que sabe, cara. Aí no caso nós ia jogar três vezes o. Não, eu, né? No caso ia jogar três vezes em três equipes diferentes, né? Esperando por assinar a live, hein?
Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Soldado inimigo chegando. Suprimentos aqui. Moda. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Ah, eu peguei uma caçada, cara. Muito burro, cara. E aí, Facebook. Obrigado por todo o seu apoio, cara. Nem o meu próprio perfil, que eu deixo aberto no meu computador, tá
mostrando que eu tô na live. Vários postos confirmados. Os locais estão no seu mapa tático. Contrato de caçada aqui. E o William, valeu pelo like aí, meu rei. É nóis. Muito obrigado aí pelo seu apoio, cara. Eu uso a 99, ô William. Vante inimigo ativo. Será que eu soltou o vante? Siga para o ponto de envio e transfira os dados. A localização está marcada no seu mapa tático. Rapaz, soltou o vante. Provavelmente vai vir atrás de mim. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo.
Está pertinho o contrato, mas você vai ver o bicho tá lá do outro lado do mapa. Do Vant acabando, voltando pra base. Ataque aéreo inimigo perto de você. Casa caminhando. Santo Deus, cara. Contrato marcado. Vant avançado, Gil mobilizado. Mineiro. Encontramos um HD com informações importantes. Assegure o dispositivo e envie todos os dados. Mineiro. Salve, mineiro. Sou seu fã, mineiro. Sou seu fã, mineiro. Cara, só o que me faltava, cara. Está marcado no seu mapa tático. Siga para o local e transfira os dados. Vante inimigo na área. E Leonardo, valeu pelo like, meu bom. É nóis. Uma tarde aí para você, cara. Muito bom. É completado.
Use esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Cara, esse Choker é muito doido, cara, esse RPG, cara, na moral, mano. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Milão, eu compro Lodas. Achei suprimentos. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Bande na estação. Reconhecimento ativo. Contrato marcado. Cuidado. Bande saindo da AO. Só um pinga dentro da água. Localizamos equipamentos valiosos em contêineres inimigos. Vai e assegure o equipamento.
Postes localizados. Alvos marcados no seu mapa tático. Você abriu um cofre. Restam dois. Dando voo de reconhecimento! Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Resta abrir um cofre. Siga em frente. Pra quem não entendeu ainda, eu tô upando armas. Por isso que eu tô andando com um Joker na mão, cara. Combustível do Vante na mão. Voltando pra base. Agora o cara ali vai ficar marcando, velho. Contrato concluído. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Bora aí. Tem um contrato aqui. Aparentemente eu não sabia nem onde eu tava, nem o que, que eu tava fazendo, porque ele nem me viu. Combustível do Vante acabando, voltando pra base. Ei, Natan, valeu pelo like, meu rei, é nóis. Uma tarde aí pra você, cara. Cara do quadriciclo, mano, ele não tem um minuto de paz, cara. Cada balaço. Quando o cara já não vai de vala na insta, né, velho? Quebrar eu no meio, velho. Lá no observatório, velho. Planta dos tryhard. Agora que eu precisava daquilo antes que eu gastei lá atrás. E aí, Natan? Como é que você tá, meu rei na paz? E aí, Erika? Muito obrigado pelo like. Ótima tarde aí pra você. Aí sim, Natan. Valeu aí, cara. Achei que tinha travado. Ô, louco, Natan. Obrigadão aí pelo apoio, cara. Ah, mano. Eu tô ganhando T7 na mão. T90 na mão, cara. Natan, valeu aí pelo apoio, cara. Que isso, cara. Obrigadão aí, mano. Ajuda muito aí, cara. O COD tá em baixa, cara. Tá ligado? Tá em falência, mano. Então, ajuda muito, cara. Obrigadão, mano. E aí, Natan, você joga também o COD ou nada? Tem muito contrato na safe que dá pra fazer.
Lucas tá ali camperando que só. Mano. Não dá nem pra estressar com isso aqui, cara. O cara tá literalmente em cima do contrato que eu preciso pegar. Você é um safado, cara. Campiro. Pô, você sabe me falar aí se o... Se o Warzone Mobile que vai lançar agora vai dar pra jogar no emulador, cara? Eu tava pensando em fazer live dele. Ai, velho. Foi sem querer, cara. Eu como posso ficar matando nessa conta aqui não, velho? Senão eu vou tomar Shadowban, mano. Aí o cara enfia na frente do carro, é foda, né, mano? Pois é, foi dessa forma aí que eu tomei Shadowban da última vez. Não sei se você viu aí, mas eu tô na sua conta. Terminando de upar as armas aqui. Aí eu não posso matar os caras e os caras enfiam na minha frente. É foda, mano. Tomei um balaço. Mais um é Vasco. Nem sei, pode ser que dá, né? Mas já, então, cara, eu tô preocupado com isso aí, cara, porque eu tô louquinho pra jogar ele. E não sei se vai rodar, sabe? Ah, agora cadê esse contrato, mano? A pior torre que tem, cara. Tá terminando de upar aqui, cara. Falta só 4 armas. Pois é, Nathan. Se vir pro mobile. Se der pra jogar no emulador, cara. Eu vou jogar, cara. E nós marcamos as play aí, cara. Porra, cara. Não era pra matar esse cara, não, mano. Caiu bem na cabeça dele, cara. Conexão estabelecida. Assegure a área até a conclusão. Transferência concluída. Muito bom. Caramba. Ele tá sem graça agora, velho. Não era pra ter matado o cara, mano. Será que o cara saiu dali? Contrato marcado. E vai estar lá em cima do loadout ainda, cara. Certeza. Deixa eu pegar uma gasolina aqui, cara. Morri. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Ataque aéreo inimigo a caminho. Pode ficar com o carro, com o posto aí. Pode ficar com tudo, cara. Tá indo fora, mano. Eu tento não matar os caras, velho, mas às vezes é difícil, entendeu? Que nem ali eu joguei só pra assustar o cara, velho. Ô, Lucas, deixa eu só pegar o contrato aí, cara. Eu tô upando arma, mano. Não mata não, velho. Eu sei que você tá aí em cima do loadout ainda, ou do contrato, velho. Ai, cara. Não dá, mano. Não, doido. Você vai me passar a 12 aí que eu tô ligado, seu safado. Ai, COD tem hora que é uma merda jogar ele, mas tem hora que não dá, mano. O cara tá ali já tem uns 5 minutos, né, velho?
parar esse cara na negativa, que senão na hora que eu entrar nele aqui eu vou tomar só um balaço, cara. Encontramos um HD com informações importantes. Assegure o dispositivo e envie todos os dados. Ai, cara. Cara, mas se você for pensar, eu sou o único cara do lobby que tá fazendo essa inteligência, mano. Parece que o cara tá até dando gosto, tá ligado, mano? Que ninguém, cara, eu não vejo ninguém fazendo inteligência, mano. E o cara tá campando justo a inteligência, cara. Ele tá sentado em cima dela ali, mano. É até engraçado, mano. Nem placa mais eu tenho. O envio foi realizado. Tem um contrato aqui. Mais uma. Tem só um cofre aqui. Eu vou tentar fazer o cofre, cara. Inteligência daqui pra frente é osso, velho. Esse cara vai estar. Tá... É muito player. Tem 48 caras vivos ainda. Dá tempo de pegar aquele contrato ali, não. Carro marcado. Contrato marcado. Cara, você vai ser pego de surpresa aí, cara. Marcando nova zona segura. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Sei não, mas esse contrato aqui vai ser suicídio. Cara, se eu achar uma seringa, eu vou tentar ganhar essa partida sem matar o último cara. Ah, eu acabei de foder a gameplay aqui, pô. Você tá perdendo terreno. Seringa aí, velho. Jogando a malandragem. Vou ficar no gás, tô com a máscara. É bom se tivesse a dourada, né? Mas... daqui já quebra um galho. Olha, quatro seringas. Tem um cara ali. Vou encher a mochila de seringa. Que eu acho que o contrato aqui vai pingar lá naquela torre, lá no aberto lá, mano. Vou pegar mais seringa aqui, cara. Vá até lá e transfira os dados. Que esse sniper aí não mira em mim. O lugar foi dominado. Área liberada.
proteja a área até a conclusão da transferência. Caixa de armamento seguindo pra aí. Envio feito. Mandou bem. Tô invisível. Aqui, farmando. Farmando seringa. Vou deixar o pau quebrar. Vamos ver se eu ganho a partida sem fazer nada. Soldado inimigo chegando. Ah, sério, cara? Há 24 inimigos ativos. Mate todos. Foda que se esse sniper aí for aquele da caixa lá, é uma bala na mente, né? Pô, vontade, ó. Não vai loucar. Se ele tiver de alerta vermelho, ele deve estar louquinho da cabeça. Olha o jeito que ele tá andando pacífico, cara. Meu Deus, cara. O cara fica louco, hein? Gás chegando. Nova zona segura localizada. Cara, que perto de mim. Aí eu tirei, ele deve saber de mim aqui se eu tô escutando o VoIP dele. Indo pra lá. Foda, se o cara tiver com um alerta vermelho, velho. Tô indo! Um cara embaixo de mim, né? Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Você tá entre os 10 melhores. Parabéns. O cara deve ficar louco, velho. Desce aí, colega. Continue em alerta. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Ah, não adianta seringa, cara. Só ficaram 5. Tava bem perto da vitória. É uma costa pra meter bala. É, dá vontade de matar o Edinson, mas não pode, né, cara? Olha esse cara aí, ó. Tá com 2 kills até agora, mano. Tava igual eu.
Pelo menos jogar assim, a hora passa, mano, que você fica focado na partida ali, né, velho? A besta que não tá liberada, que senão ia equipar ela aqui, velho. Apertar os pés dos caras só pra... O cara ficar louco. Nathan Lisboa começou a seguir. Nossa, eu upei o Joker numa partida só, mano. Falta só o RPG e as duas faquinhas agora. Ó, tá aqui. Estrela. Foi isso aí. Ô, Nathan, muito obrigado. Começa a seguir a página aí, mano. Espera aí que tu curte meu conteúdo, cara. Eu vou pôr uma mira maior que tiver nessa arma aqui. Não dá pra pôr. Por que que não dá pra pôr, hein? Deve ser o trilho. É o trilho. Deve ter ficado horrorosa, velho. Meu amigo. Pô, minha... Não ficou tão ruim, não. Quer ficar mais. Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Sacode a poeira. Tá tudo bem. Tá
Se pega, era só uma na boca. O cara tá lá embaixo. Ai, ai. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Vai lá naquele posto. E na loja, comprar o loadout, voltar lá, fazer o aquele cofre. Tá bom, vou dar uma analisada. Se não cai ninguém na loja, eu já caio ali direto. Na loja direto, eu acho que não vai cair ninguém aqui não. Alvos definidos, ao trabalho. Inimigo descendo na AO. Oh, boca. Não caiu aqui não, porque eu não escutei ela andar. Se eu tiver bem paradinho aí esperando da bobeira, eu não duvido nada. Não vai dar pra fazer a grana do loadout aqui, pelo que parece. Foi foda, cara. Tem que ter pelo menos 8 mil nessa construção aqui, mano. Faz o meu rolê. Eu matei dois caras lá, né? Um foi atropelado, eu atropelei ele sem querer, ele enfiou na frente do carro. E o outro eu joguei o Joker pro cara sair fora e ele cabeceou o Joker. Um acontecido trágico. E segundo, não vai dar tempo de fazer o... Caixa de armamento aliada, caminhada se movendo. Fazer o contrato. Atenção, as informações localizaram vários fortes. Tem um contrato aqui. Queria entender qual que é a lógica dessa água, dessa cor aqui, mano. Que... Eu não entendi, velho.
Cabeça. Oi, pô. Tá uma cabeçada na munição do Joker. Encontramos um HD com informações importantes. E aí, Fred, eu não quero briga com você, cara. Eu tô upando arma, mano. Tô saindo fora. Pode ficar aí pra você essa parte do mapa. Imaginei, cara. O lugarzinho ruim de fazer missão. Os caras gostam muito de camperar ali, sabe? Aí acaba que é foda, né? Fui o lugar que é o... Olha lá, o cara acabou de fazer o contrato ali. Ele acabou de fazer. Eu fiz, eu acho que tá tranquilo, né? Porque... Já tem que ir pra safe. Eu já sabe onde a safe vai fechar. Final. Proteja a área até a conclusão do envio. Joguei a smoke errado. Transferência concluída. Muito bom. Alguém tomou tiro de tabela aí. O cara tá marcando e o cara foi me caçar e tomou bala. Cara, chorando pra cheater aí, ó. Lugar se aproxima. Zona segura realocada. Pegar uma gasolina aqui. Cara aqui dentro. Indo pra lá. É, tinha um cara lá assim. Tem um do lado do outro ali, ó. Uma beleza, cara. Base secreta ativa, área segurada. O Monster. Salve, capitão. Sumiu, hein? Anda aprontando aí, anda trabalhando muito. Eu já dou um gás pro carro, que ele já vai parar lá no outro. Off. Você abriu dois cofres. Assegure o último. E aí, capitão? Obrigadão pelo like aí, meu rei. É nóis.
apertando triângulo pro cara sair do carro, igual no GTA, mano. Contrato concluído. Todos os cofres assegurados. Mais um desse aqui, eu... Será que não tem mais nenhum contrato, mano? Será que dá XP destruir os veículos? Dá não. Bora, Ed. Amanhã eu tô aí, mano. Amanhã, na hora que você colar aí, você avisa. Amanhã nós joga. Tô indo. Vou pegar os loadouts da XP. Ah, é mesmo, nós jogamos junto, né, aquele dia, cara. O capitão nos abandonou, cara. Da puta, cara. Infelizmente eu não posso jogar o Gulag, cara. Acho que deve ter upado os 15 níveis. Muito mal distribuído esse mapa aqui, as missões, cara. É, não upou não. Vou ter que pegar dois loadouts pro nível 11. Opa, corpo. O louco, vai faltar só duas armas. Tô jogando nada. Trabalhando muito, capitão. Falta só esse RPG, o Edins, pra terminar de upar, cara. E essa... A arminha dupla aqui, ó. Aqui é um nível, nem conto, não. Ai, ai. Amanhã, Ednis, nós entrar antes da live, cara, pra extrair com as armas que não tá liberada pra me upar depois também. Essas armas aqui, ó. Tem a besta, tem que extrair com ela lá no DMZ. Tem a Tempus. Tem a... É só as duas. Vai ficar falta... Ah, e a ISO. Ah não, a ISO acho que tá liberando. Chegando.
fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Matando, que ela mata com a bala. Se acertar o dedão do pé do cara, mata o cara. Ela é hit kill qualquer área do corpo. Eu não testei ela ainda não. Eu sei que ela é hit kill só. 5 segundos. Ai, ai. Tipo, vai cair alguém aqui agora, velho. Tá muito longe. Mas você tá aí, capitão, pra não jogar ou nada? É a Victus? É a Victus ou o Ed? Só que os caras bufaram ela. É só uma que tá matando contigo. Você cai. Tem aquele arco-íris ali, ó. E você cai lá no pé dele, cara. Vai ter um sniper lá. Vai ter um monte de baú, na real. Aí você pega esse... Pega esse baú lá e vem essas snipers, vem umas outras armas boas lá. Aí vem essa sniper apelona, ela mata com um tiro, cara. É só a noite, mano. Trabalho agora de segunda a sábado, 16. Atenção, tem um esquadrão. Só domingo agora. Ô louco. Domingo você joga ou nada, você passa aí o dia com a esposa. Tá ruim de grana, hein, cara. Contrato marcado. Passar ali, pegar aquele contrato e ir na loja, comprar o loadout, pegar o RPG. Hoje você trabalha, né, Edins? Tá trabalhando, né, na real. Ou não? Vai dar bom não comprar esse loadout aqui, velho. Eu devia ter ido lá pra outra loja. Gás se movendo. Admina. Fortes localidades. Alvos marcados no seu mapa tático. Siga para o ponto de envio e transfira os dados. A localização está marcada no seu mapa tático. Descarte de bomba. Siga para o forte e desarme o explosivo.
Peguei o loadout errado, cara. Tá bom, vai dar pra upar a arma do mesmo jeito. Você trabalha no que aí mesmo, Ed? Desculpa a pergunta, cara. Acho que você já falou, né, cara? Minha cabeça que é ruim, mano. Yes. O inimigo perdeu seu rastro. Tá seguro. Boa conexão. Proteja a área até a conclusão da transferência. Envio feito. Mandou bem. Vante inimigo na área. Tem mesmo. Tem cara de patrão, rapaz. Pegador de pizzas. Tem um rapaz que... Só que ele tá na... Acho que... Ah, não sei onde ele tá. Ele é entregador também. Ele tirou uma grana lá. Acho que ele entrega pra Amazon, não sei. Acho que é isso mesmo. Eu tenho vontade de experimentar a pizza daí, ver se é melhor do que a do Brasil. A comida no geral, né? Seu mapa tático tem um ponto de envio marcado. Vá até lá e transfira os dados. Em curso, marcando nova zona segura. Conexão estabelecida. Assegure a área até a conclusão do envio. É, eu acho que eu morri. O envio foi realizado. Contrato concluído. É um ninja, cara. Contrato marcado. Localizamos cofres inimigos com equipamento. Aí me trollou, velho. Pôs o cofre lá debaixo do cara. Tá difícil porque tá no inverno aí, Ed? Como é que é? Aí é foda, mano. Os caras colocam a missão em cima do cara ali, mano. Aí não tem o que fazer, velho. Ô, irmão, mata não, velho. Tô upando arma, cara. Mata não, tô upando arma, cara.
Upando a arma, faz não, cara. Nossa, aí pra quem é entregador é foda, cara. É, cara, se quiser te matar, eu tinha te matado. Também achei, cara, mas eu me vi ali na fumaça, ali, voando ali pra cima. As duas partidas, eu acho que eu termino de upar as armas. 5 níveis. Essa peixeira aqui também. O cara pinou bala ali também, viu, cara? Nu. Tá, pô. Tá tendo solo ressurgência. Eu não tô jogando porque eu tô upando as armas do Dakota do Mano Ednis. Eu tô jogando aqui. Tava jogando ali mais cedo, não tô desanimado de código. Não adianta mentir não, eu tô meio desanimado. Não tá tendo muita graça, eu gosto de fazer as paradas, upar uma arma. Chegar a nível 1000, tem um objetivo. Agora é só jogar, não... Pra mim não rola muito, não. Cara, $10 as skins da CDL, mano. Pacote grátis aqui, ó, Ed. É presente, grátis. Vixe, também, cara. Eu gosto de fazer essas paradas aqui, sabe? Eu jogo ali, jogo 24 horas ali, aquele... Ressurgência ali, dá 2 horas de jogo, você já tá saturado, sabe? Eu gosto de jogar um Battle Royale, só que na conta do Ednis aqui tá achando BR, na, tipo, partida BR. Na minha lá não acha, mano. Só acha partida gringa. Pois é. Eu pensei em jogar o COD Mobile ali, se tiver... como jeito de jogar nele, ele no emulador, eu vou jogar o COD Mobile. Se eu me estressar com o COD, eu vou jogar outra coisa. Também, Ed, eu estressava com o COD, eu ia pro DayZ. Só que o DayZ, os meninos lá estão jogando servidor, um servidor lá, e eles jogam pra valer mesmo. Eles constroem base, levam muito a sério o game, sabe? Eu, como eu não tenho muito tempo pra jogar, focar só pra jogar DayZ, então não, pra mim não compensa muito. Tô baixando GTA RP ali pra me jogar. GTA RP vai dar bom, só que eu vou fazer só na roxinha, porque eu já tentei fazer live de GTA RP aqui, não deu certo não.
Você tá jogando Valorant. A galera já me falou pra testar o Valorant, o capitão, e eu não... E eu não gosto muito de Valorant, sabe? RP na... é bom na bagunça, né? Eu vou criar um personagem lá pra zoar, cara. Eu não quero jogar sério, não, sabe? Quero trollar a polícia. Quando eu jogava, eu era da polícia, sabe? Aí tinha que andar na linha lá, cara. Tipo, aí os caras não seguiam muito RP no servidor lá que eu jogava, cara. Era foda. Acho que vai cair muita gente ali. Essa dica pro campo do Maia. Dica pro Maia também, RP, né? É, cara, acaba que... O Maia tem um público bom aqui no COD, né, mano? Ele tá batendo 100, 150 pessoas na live dele. Caçem os inimigos até o fim. Eu tô indo pra lá porque o Facebook tá me trollando. Me trollando muito no quesito engajamento, sabe? Trollando muito. Ô, capitão, eu vou baixar o game loop. Se pá, amanhã mesmo eu começo a fazer live dele, se der certo. Parte da manhã eu faço live do Warzone. Eu penso que vai me dar um engajamento, sabe? Tipo, colocar ali Warzone 2 Verdansk, cara. Entendeu? Mas aí, capitão, me tirou uma dúvida aí. Dá pra jogar no controlão ou é só mouse e teclado? Como que funciona? Dá pra comprar o Lulus. Assim, mano. Nós. Uma vez. Ah, cara. Ó, pra você ver tanto que o jogo é foda, mano. Tô preso na loja, cara. Apesar pro loadout me matar. Não é o caso. Jogo merda, cara. Um jogo merda, mano. Achei que tinha travado. Só que esse cara aqui eu vou ter que matar ele, velho. Tá aí. Já era pra me ter upado o RPG já, mano, e parte pra outra arma. Já tem uns 3 dias, velho, que toda hora eu caio dentro da... Caio dentro do... Parar dentro da loja e não sai. Atenção, a inteligência encontrou um HD inimigo na AO. Assegure o drive e envie todos os dados.
Eu jogava muito PUBG Lite, capitão. Gostava, mano. Casimiro Chinrodas Morgan começou a seguir. Casimiro, muito obrigado por seguir a página, mano. É nóis. Seja bem-vindo aí, cara. Espero que tu curte aí meu conteúdo, mano. Vou ter um cara de sniper aí, né? Curtiu pro BG desse time, mas é difícil. Ele é bem difícil de jogar, capitão. Antes do COD eu jogava ele. Envio feito. Mandou bem. Pô. Deve ter upado, eu tenho que comprar outro loadout. Tem suprimentos buenos aqui. Vou luteando. Oportunidade de ajuda de sobrevivência, ARC. Quero tentar fazer uma parada da hora. ARC é bom, cara. Sempre tive vontade de jogar. Eu acompanhava muito quando o JB. Quando o Gameplay RJ jogava o ARC, velho. Eu acompanhava muito ele, mano. Tava muito da hora as construções que eu fazia lá. Foda, o cara lutou tudo aqui, mano. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. É o mais difícil, o capitão. Consegui uma galera boa pra jogar lá, comprometido com o game, sabe? Indo pra lá. Pode ter um loadout aqui e não dá pra pegar, velho. Que é foda, cara. O piloto ali vai ter cara marcando, vai, certeza. Jogava muito MW1 porque tinha uma galera online todo dia. É, isso aqui não é a mesma coisa, né, capitão? Infelizmente, cara. O meu veículo, cara. É, é muito troll, né, mano? Olha onde meu carro vai parar, velho. 3 horas pelezinho pra pegar um loadout. Aí não dá pra pegar o loadout no poste porque tá bugado, cara. Aí você vai no loadout, tem um cara marcando, mano. É que não upou o RPG, cara. Vai ter uns 300 bots e não upou, mano. Ela ficou um peido pra upar o RPG, cara.
Pegar uma água aqui, já volto aí. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Eu nem vi. Tem gás se aproximando da sua posição. Sigam pra zona segura. O que que é, capitão? Isso aí dividiu muita comunidade, cara. Colocou uns 300 motos pra jogar, mano. Então uma playlist completa de ressurgência. Tem uma playlist completa de Battle Royale, mano. Dividiu bastante, cara. Eliminem todos os alvos na AO. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Marcado. Nossa, o carro tava mais perto. Vamos ver o que, que vai dar o mobile lá. É bom, vai ser da hora, cara. Ah, não vira, velho. A direção dele é dura pra... Achei suprimento. O que, que eu acho foda, capitão, é que quando eu parei de jogar Fortnite, eu tava igual, eu tava nessa situação aqui hoje, sabe?
público tinha baixado, que jogava Fortnite, dividiram muita comunidade lá também na época. É, o jogo tava meio monótono, sabe? Sempre as mesmas coisas ali, sempre. Contrato marcado. Gás se aproximando. Localizamos equipamentos valiosos e contêineres inimigos. Vai e assegure o equipamento. Vários postos confirmados. Os locais estão no seu mapa tático. Ataque de morteiro inimigo perto de você. Fortnite, se o COD flopar mesmo, não tiver mais jeito, acho que Fortnite volta, viu? Ah, velho, sai de fora, mano. Cara, é muito burro, mano. Se tivesse com a arma ali, eu tinha baixado a calça dele, cara. Dois já foram. Resta um cofre. Passar da mão na bunda dele, eu nem ia ver, cara. Ele entrou em desespero na hora que eu joguei a smoke ali. Ele até se bangou, mano. Não tive chance, não. Eu tinha matado ele ali. Vante inimigo no ar. Não quis arriscar. Tem um contrato aqui. Você viu que vai sair o modo 1PP lá no Fortnite, capitão? Eu acho que eu vou jogar quando sair lá pra testar, sabe? Vamos ver se der bom, faço live dele. Ah, velho, eu tô com... Cara, vai se tomar no cu, cara. Toda hora aparece um infeliz, velho, pra ficar me enchendo o saco, mano. Vai se fuder, mano. Se eu tiver a chance, eu vou matar ele, eu vou largar desse otário.
Muito chato, velho. Esse tanque ele é tapado. Olha lá, me caçando até agora. Você assegurou todos os conteúdos. Contrato concluído. As músicas agora e vai finalizar minha live. Gentezão, valeu pelo like, meu, e é nóis. Carro marcado. A inteligência localizou container. Nossa, aí me trollou, velho. É, eu acho que na hora que voltar lá, capitão, um PP lá, eu acho que vai bombar o jogo. Um cara aqui, escutei ele andar ali. Dois já foram, resta um cofre. Contrato concluído. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Tô indo. Ainda dá pra fazer mais um contrato. Deixa eu ver. Tem que pensar. A faquinha tá equipada. Aí eu esqueci de puxar o freio de mão, aí eu me trolei agora.
Contrato marcado. Você tá perdendo terreno. Ixi, saudade de tudo errado. Aí fodeu. Irmão, tô upando a arma, velho. Falta só uma. Mata não, velho. Na moralzinha, mata não. Ai, cara. Isso aí, cara. Poxa, se eu não finalizar agora, fi. Isso aí. Tá no gulag. Lute pra ter uma chance de remobilização. Como assim? Ah, isso é frescura. Preguiça isso aí. Isso aí é preguiça, Dami. Ah, só mais uma parte de poupar a faca, só um. Vou dar um erro meu. Já volto.
Como que você conseguiu aí, o resto é bom. Eu não sei onde passa o conduíte da tomada. Tem medo de furar, entendeu? Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Do inimigo chegando. Acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Pensando ali no bom sucesso. Será que batata dá certo? Tá ruim, né? Deve mudar o gosto, né? Não batata. Mini. Mini de batata, que ela... Isso. Não é fine nos pratinhos pra não desperdiçar. Não desperdiçou, né? Eu falo pra não sobrar. Na geladeira lá.
Não, agora não. É forte. Meu fone dá umas bugadas, ficou agora tentando usar uma arrumar. Qual que é seu fone, Edens? Oi? Como assim? Não entendi. Dependendo do fone, tem uns que buga mesmo, hein? Às vezes é um soft que tem que baixar. Inimigos mobilizaram o Band R. Atenção, as informações localizaram vários fortes. Solicitando ataque forte aéreo. Seu inimigo, alvo marcado. Lambo 3-1 na estação. Ataque a caminho. Deu certo, droga. Olha que a parada da missão pingou bem aqui, cara. JBL, cara. Vixe, pior que eu não manjo nada de JBL. Eu sei que é bom o fone dele. Será que tem alguma coisa a ver com compatibilidade com o Xbox ou Edge? Transfira os dados. A localização está marcada no seu mapa tático. Aí é foda, cara. Parece que o jogo não quer ajudar, mano. Onde o carro trava ali, cara? É velho. Ah, tá. Pode ser algum mau contato, né? Algum fiozinho que tá esnabrado, enferrujou, entendeu? Deve ser isso, cara. O colega meu comprou um pra esposa dele da JBL, dizendo que é bom demais da conta, cara. Prontinho, Ednis. Todas as armas da sua conta estão upadas. Prontinho. Aí agora as camuflagens, cara. Só se tiver o MW, cara. Se tivesse Xbox, eu pegava pra tu na hora, mano. Se tivesse jeito de jogar, né? Aí, ó. Todas as armas upadas. Vou dar uma conferida aqui.
Só essas duas aqui que tá bloqueada, ó. Precisa liberar, né, cara? Agora tem que fazer 50 baixa distância, mano. Tem que extrair ela lá do DMZ, mano. Na hora que você tiver de boa, eu entro na minha conta e levo ela lá pro DMZ. Aí a gente libera ela, tem que liberar ela a tempos. As únicas duas armas da sua conta que não tá upada, mano. Upei o escudo também. As duas faquinhas. As pistolas. Os lançador. Tudo upado. Aí amanhã, na hora que você chegar, que você tiver de boa, você me fala. Nós vai lá no DMZ e libera a arma. É, agora eu vou tomar um banho. Prontinho, cara. Fechou, Edson. Amanhã, na hora que você entrar, você me avisa. Aí a gente entra lá e libera ela. Dá pra fazer lá no multiplayer, mas eu tô com medo de entrar lá e dar ruim, entendeu? Tomar o Shadowban e como você vai jogar amanhã, eu fico meio com receio. É, aí ó, esse manja aí a gente libera ela lá. Tem que levar ela a tempos lá, só que a tempos não sei se dá pra levar, né? Tem que esperar 24 horas depois que eu dropo a arma. Fechou, Edens, é isso aí, eu vou finalizar a live aqui, cara. É, vou ver se eu consigo baixar o emulador ali. Aqui é o nome do emulador que eu... Game Loop. Baixo ele aqui, testar. Fechou, o Edens. Até mais, mano. Com Deus aí. Até amanhã, mas na hora que você logar, você me avisa que eu vou estar em live aí. Nós joga. Fui.